Ué, tem um ano. Não tem qualidade. Não faz com ele. Não dá-se ver. Mas andar com um milionário, velho. Papá, o boss. Olha o puto, não dá-se ver. Você é escuro. Quer o quê? Olha a qualidade, mano. Não é que eu não vejo isso, velho. Rapaz, tá mal isso. São riscos fodidos. Tropa. Porra, mais um dia de aula, fugimos no esculão. Ah, mentira, não fugimos, calma aí. Não temos aula, o professor não veio, defendemos. Epa! Esse canta podre que me deu. O professor não veio, ponto final. Não posso dar explicação, tá vendo? Não vos interessa, já? Ué. Chegar no cobeco. Me fala um pouco do teu talento. Matado já. Me fala um pouco do teu talento, ui. Meu talento, como assim, boy? Aquele novo som, ué. Ah, olha tá para mim, sair. Ei, calma, não se fala. Aquilo é muito bem, ué. Sentiste como, viste como? Ei. Vai bater. Não, tem que bater, mano. Ei. Foi. Ué, boy, fala qualquer coisa, pô. Foi.